bom dia para você, assinante da NET, sintonizados no canal 4 da TV Local. Hoje é terça-feira, dia 28 de maio, estamos ao vivo e vamos para os destaques dessa edição. Nós veremos nessa edição do Jornal da Gente tudo o que faz destaque. Polícia Civil, Polícia Militar e Corpo de Bombeiros. Vamos falar do Dia Nacional e Internacional da Redução da Mortalidade Materna. E também Maio Amarelo, DMF, vereador Ângelo Ronquenzel. Praça Tancredo Neves, recebemos inúmeras reclamações e nós vamos mostrar para você como está. Vamos falar também sobre o Estevão Silva, o campeão de powerlift. Nós conversamos com o secretário aqui de Jaú do esporte. Ele falou com a nossa equipe o que pode fazer para ajudá-lo, então não perca nessa edição. Também falamos com a Comissão de Trânsito da OAB, que está presente fazendo seu papel aqui no município, e ela vai falar sobre os requerimentos que enviou para a Prefeitura Municipal. Informação é que não falta, você já viu aqui no Jornal da Lente. E você que me acompanha, compartilhe a live se você está por live. Se você está no canal 4 da NET, avise seus amigos que o Jornal da Gente está no ar e você vai ficar repleto de informações. Eu só vou para um breve comercial e eu volto já. Sabor inagualável do churrasco você encontra na Grill Sul Churrascaria. Estrutura fantástica e atendimento profissional e personalizado. A churrascaria oferece um buffet de saladas ricas, vários suplementos exclusivos para os paladares mais exigentes. O ponto forte da Grill Sul encontra-se na seleção de carnes, sempre de primeira qualidade, na excelente técnica de churrasco brasileiro e ambiente familiar. A Grill Sul Churrascaria fica na Avenida Inácio Cury 5650, na marginal direita da rodovia Jaú-Bauru. Telefone 3624-1616. Venha saborear as delícias da Grill Sul Churrascaria Jaú. Esperamos por vocês! Há mais de 20 anos no mercado, a Tocação possui comércios de acessórios automotivos, bem como instalações de som em geral, consertos de vidros e travas elétricas nacionais e importadas, insulfilmes, centrais multimídias e envelopamentos de veículos. A Tocação, além de oferecer serviços garantidos pela experiência e qualidade de seus profissionais, ainda pratica os melhores preços de Jaú e toda a região. Não faça negócio sem antes consultar quem entende. O melhor custo-benefício com qualidade ímpar. Tocação Alarme e Acessórios. Fica na rua Tenente Lopes, 1460. Telefone 14-3621-8586. A Comental Portões Automáticos se diferencia das demais serralherias pela qualidade do material utilizado em razão da capacidade técnica de seus colaboradores. Fabricação de portões basculantes, portas de enrolar, grades, janelas e qualquer serviço de serralheria necessário em sua obra. A Comental automatiza portas e portões, além de executar serviços personalizados, de acordo com projetos ou ideias de seus clientes. Comental está localizado na Avenida Osório Ribeiro de Barros Neves, número 120, às margens do Rio Jaú, próximo ao SUS. Telefone para contato 14-3621-66 662 e WhatsApp 14 981 50 0304. Não faça negócio sem consultar a Comental, onde a qualidade e preço caminham juntos. E aí, tá a fim de dar aquele trato no seu automóvel? Então vá até o Gelavacar. O Gelavacar faz lavagens simples, lavagens completas, enceramento, polimento manual e cristalização, além de um exclusivo leva e traz para sua maior tranquilidade. Rua Quintino Bocaiúva, 35, no centro. Ligue 99661-1883 ou 99732-3956 e fale com Jefferson ou Noel. E deixe o seu carro com quem vai cuidar dele com carinho, como ele merece. Estamos de volta ao vivo com o Jornal da Gente nessa terça-feira, dia 28 de maio. O Jornal da Gente é oferecimento da indústria calçados Dandara. Hoje é Dia Nacional e Internacional da Redução de Mortalidade Materna. Uma reprodução do Balanço Geral. Pesquisas indicam que complicações que levam a 90% das mortes na gravidez podem ser evitadas, como as hemorragias e a hipertensão. A afirmação é desse médico. A principal causa são as hemorragias pós-parto e principalmente naquelas relacionadas às cesarianas, onde que você faz uma cirurgia
que às vezes as pessoas até pensam que a cesariana é uma pequena cirurgia, e não é. É uma cirurgia que você mexe bastante com o útero e toda a parte vascular da pelve, fazendo com que as hemorragias no pós-parto sejam com bastante até frequência, né? Claro que na grande maioria não há óbito, né? Mas existe algumas delas que vão. A segunda causa de morte são as infecções. Nós temos em torno de 15% das mulheres que podem morrer no pós-abortamento, principalmente aqueles abortos provocados. E nós temos uma doença que também é bastante comum até aqui na nossa região, né, que é as chamadas eclâmpsias. Nós temos a pré-eclâmpsia e temos as eclâmpsias. O que, que é isso? É a gestante acompanhado de hipertensão arterial durante a gestação. Era uma mãe que não tinha hipertensão previamente e desenvolveu a doença da pressão alta durante a gestação. Dados da Organização Mundial da Saúde revelam que no mundo, cerca de 830 mulheres morrem por dia em decorrência de complicações na gravidez ou no parto. Nós aqui no Brasil temos em torno de 60 mortes para cada 100 mil crianças nascidas. Então há uma grande preocupação, sim, porque a gente quer evitar sempre, durante o parto e até 42 dias pós-parto, como é definida a mortalidade materna, que no final da gravidez tudo corra bem, tanto com a mãe como com o feto. O pré-natal é muito importante, né, para a gestante, porque lá no início da gestação você vai realizar exames, né, que vão nos dizer como que você está, a gente já vai passar as orientações, né, do que você tem que fazer, até a escolha do parto normal ou do parto cesariana, a pessoa tem que se conhecer para estar podendo discutir melhor, né? É uma exigência do Ministério da Saúde que pelo menos sejam realizadas 6 consultas de pré-natal. Então, se a mulher fizer um bom pré-natal, fizer um bom acompanhamento, fez ultrassom, fez todos os exames, fez consulta todos os meses com o seu médico lá no posto de saúde ou no consultório, sem sombra de dúvida, os riscos de ela ter uma doença destas que comprometam tanto o seu filho como a própria mãe, vai ser evitado. É, gente, muito bacana essa matéria e nós precisamos realmente erguer essa bandeira, porque perdemos muitas mães aí no parto. Você viu o especialista falando. Vamos conferir previsão do tempo para esta terça-feira? Previsão do tempo para Jaú, máxima 28, mínima 16 graus. Pode haver uma variação aí. Sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde. À noite, o tempo aí fica aberto. Então, a previsão para esta terça-feira. Ontem nós tivemos a 17ª sessão da Câmara Municipal. Nós vamos ver todos os assuntos que foram abordados na sessão de amanhã aqui do Jornal da Gente, junto com o jornalista Edson Roberto. Nós vamos comentar tudo o que aconteceu na edição de amanhã aqui do Jornal da Gente. Estamos em maio, maio amarelo, maio, um mês aí de alerta para o trânsito. Não só maio que nós precisamos tomar atenção, como os demais meses do ano, mas maio é para você parar e refletir. E nada mais do que começar com palestras em escolas com crianças. O Cabo Bueno, do 27º Batalhão da Polícia Militar aqui do interior, ele também é instrutor do PROED, está visitando escolas e dando esse treinamento, conforme nós já mostramos aqui no Jornal da Gente. Na última sexta-feira, ele foi na MF, vereador Ângelo Roquezel, e nossa equipe acompanhou e vai mostrar as atividades desenvolvidas. Bom dia, Fernanda, bom dia a todos. Nós estamos aqui com o soldado PM Bueno e com o Cabo Klein, e o Bueno vai nos falar a respeito desse trabalho maravilhoso que está fazendo de conscientização sobre o trânsito no mês amarelo com as crianças das escolas de Jaú, é isso? Né? Bom dia a todos os telespectadores da TV Local, bom dia Fernanda. É um trabalho muito importante, porque a gente passa para os alunos algumas informações, dicas de segurança, que parece que é muito básico, né? Mas é importante na função de pedestre, skatista, ciclista, que todos eles estão no dia a dia envolvidos no trânsito também. E a gente cobra para eles usarem o cinto de segurança, usar o capacete na motocicleta do pai, no carro da mãe, e eles acabam repassando essas informações aos pais, que no entanto, quando eu encontro pais na rua, tem alguns pais que me procuram e falam: Bueno, pô, meu filho está me cobrando para passar na faixa de pedestre, meu filho está me cobrando para usar o cinto de segurança, e eu trouxe comigo o Cabo Klein,
E o Cabo Clem é o policial específico do trânsito Jaú. Ele está ali controlando, né? A função dele específica é relacionada ao trânsito. No dia a dia, ele vê, né, algumas irregularidades que acontecem diariamente no trânsito. E eu trouxe ele comigo para ele poder estar conversando também com os alunos, mostrando como que é a função do policial que controla o trânsito, como que ele dá autorização para o pedestre atravessar, pede para os veículos pararem. Então foi uma participação muito importante aí do policial, daquela figura que a gente vê que é o policial do trânsito, né? Porque normalmente as crianças falam até nas aulas do ProERD, ah, tem um policial que fica de moto, né? E ele fica lá, está escrito trânsito no braço dele, qual que é a função dele? Então, do mesmo jeito que a gente leva os policiais com os cães do canil para mostrar como que é a atividade, a importância daquele policiamento do canil, eu também trouxe aqui hoje o Cabo Clem, que é um policial específico do trânsito aí, muito importante para o policiamento de Jaú, e aí mostrar qual que é a função, a pessoa do policial específico no trânsito. Nós estamos vendo que aqui não ficou só na teoria, existe a parte prática, que é muito importante para conscientizar as crianças, é isso? É importante, a parte prática, a parte... eu coloquei muitas dinâmicas nas minhas palestras, né? Essa palestra de hoje é a 26ª palestra que eu faço em escolas particulares e municipais em Jaú. Então, passei por várias escolas municipais, particulares, e algumas escolas nós fizemos alguma dinâmica, porque a criança gosta de dinâmica. E hoje, para encerrar com chave de ouro, a minha participação e a participação do Clem, porque tem outras escolas, outras entidades que vão estar ainda no próximo mês fazendo atividades do Maio Amarelo. Mas eu vou estar em outra função, aí vou ter um outro compromisso, né? Nessa próxima semana, infelizmente, não vou poder fazer algumas palestras. Então nós viemos aqui fechar com chave de ouro, trouxe o Clem, e eles trouxeram a bicicleta, a escola organizou um evento muito legal, e eles estão fazendo a travessia na função de carro, obedecendo às ordens do policial do trânsito, e eles ficam todos felizes, né? Bem, nós vamos falar com quem, Fernando? Quem é um policial militar especializado no trânsito, é conhecido em Jaú por sua capacidade de atuar no trânsito. Ele vai nos dizer o que ele está achando dessa palestra com a parte prática. Quem? Isso é muito útil para essas crianças? Sim, isso é muito importante, porque é desde pequeno que você aprende a conscientização de como se portar e agir no trânsito, porque nós vemos no dia a dia muita coisa errada. Muitos condutores utilizando telefone celular, motociclista usando telefone celular, não usando cinto de segurança, entre várias outras infrações de trânsito. Bem, essa idade é ela que vai fazer o futuro, não é isso? Exatamente, você incute na cabeça das crianças o que elas devem fazer para melhorar o trânsito. E em casa, como o Bueno disse, cobrar os pais. O trânsito, as ruas é para os veículos andarem. Então nós temos aqui, ó, 3 crianças que querem andar de patins. Essas 3 crianças aqui, elas vão andar de patins. Elas podem ficar andando no meio da rua, sim ou não? Não. Então, elas vão andar ali na praça, ó. Tá vendo esse espaço verde? É a praça. Então, vai andar ali e fica circulando ali. É o local seguro para eles andar. Vocês vão ficar andando aí, tá? Por quê? Devagar, hein? Só aí, porque os veículos não saem daí. Vocês podem ser atropelados. A Isabela quer fazer a travessia na faixa de pedestre, certo? Ela sabe que ela tem que ficar atenta com a faixa de pedestre. Ela já aprendeu, nós já conversamos aqui. Ela sabe que ela tem que levantar o braço, pedir permissão para os veículos que pararam para atravessar. Por quê? Porque senão, vai se o motorista desse veículo e desse veículo não conseguiu, não prestou atenção nela, vai acabar atropelando, certo? Mas o que ela tem que fazer? É mesmo que ela esteja no sentido único aqui da via, ela sabe que só tem carro desse lado, ela tem que olhar para um lado e olhar para o outro. Por quê? Porque senão, aqui vem carro, mas quem que pode vir na contramão aqui, ó? O skatista que gosta de andar errado, né? Que anda na contramão. Então vem lá, skatista, vem de lá, ó. Então se ela...
se ela olhou para um lado e ela olhou para um lado e olhar para o outro, pode vir, skatista, cuidado aqui, hein? Ela olhou aqui, os carros fez sinal para ela e ela vai atravessar, o que pode acontecer? Ela só olhou para baixo, pode vir o skatista na contramão e atropelar ela. Então, se ela vai atravessar na faixa de pedestre, ela tem que olhar para um lado e olhar para o outro. E esse skatista aqui, ele não pode andar aqui na contramão. Onde que ele tem que andar? Lá na pista de skate, vai lá também. Vai lá junto com as outras crianças. Tá errado aqui, tá? Agora ele tá no local seguro ali. Fernanda, nós iremos falar com a diretora da escola Ângelo Ronquizel, é a senhora Isis. Ela vai nos falar da importância dessa palestra, dessa parte prática, em relação às crianças e à conscientização no trânsito. A segurança no trânsito, é isso? Isso. Nós precisamos educar as crianças desde cedo, né? Para que elas levem essa mensagem aos pais. Porque eles são o nosso futuro, né? Então, a gente educando essas crianças da importância que é o simples detalhe do mais velho ficar do lado da rua ao atravessar a rua, né? Isso são pequenos detalhes que faz com que a criança vai observando e transmitindo para os pais, né? O fato na cadeirinha do ônibus, no carro, né? Sentar no assento elevado. Então, a gente procura aqui na escola trabalhar esses conceitos para que eles levem para casa isso, né? Eles ensinem e no futuro se tornem cidadãos conscientes no trânsito. E a senhora, como diretora da escola, a senhora verifica que existe uma boa aceitação das crianças em relação a esse tipo de atividade? Olha, eu estava comentando agora há pouco com a Tainá. A gente tem uma aceitação muito grande na nossa escola em todos os projetos que a gente faz. Os pais abraçam as ideias, eles colaboram, eles participam, as crianças ficam nessa euforia que você pode ver. Então, é gratificante fazer uma coisa diferenciada, parar de repente um dia para fazer uma coisa desse jeito, porque a gente percebe resultados depois. É mãe que vem falar para a gente, é mãe que vem agradecer. Então, isso, para a gente como educador, é muito satisfatório. Parabéns a todos. Temos que começar dos pequenos mesmo. Cabo Bueno, um forte abraço. Muito obrigada pelo carinho. Amigão nosso aqui da TV Local, o Clem também. Belíssimo trabalho que é desenvolvido por vocês e por toda a equipe do 27º Batalhão. E Maio Amarelo nada mais é do que conscientização. Vamos conscientizar essas crianças que vão ser o futuro, né, da nossa nação, para trazer um futuro melhor. E você aí, que motorista, tome cuidado, respeite as leis de trânsito. Não coloque a sua vida em risco nem de outras pessoas. A Comissão de Trânsito da OAB também participa do Maio Amarelo, faz palestras, conforme você verificou na semana passada aqui no Jornal da Gente. Nós conversamos com essa comissão, que está bem atuante aqui no nosso município, sobre os requerimentos que foram enviados para a Prefeitura Municipal e se já tiveram ou não retorno. No final de abril, provavelmente ali para o dia 26 de abril, a Comissão de Direito do Trânsito, né, daqui da cidade de Jaú, através do Dr. Lincoln Riquel Perdonar Lucas, que é o diretor-presidente da 20ª subseção, nós então que representamos a comissão, realmente protocolamos esse requerimento, alguns pontos aqui da cidade que está sendo meio crítico, e nós pedimos alguma solicitação através desse requerimento. Sexta-feira, pessoalmente, eu estive lá no departamento de trânsito e ainda não obtivemos resposta ainda. Nós temos aí vários pontos, né? Um deles é ali perto da faculdade de medicina, há uma bifurcação em T. Ou seja, o município, o departamento de trânsito, alterou a legislação de trânsito, ele colocou os sinais de parada obrigatória para quem está transitando de frente ao campo do 15. E ali nós temos recebido alvos de reclamações, e se você passar no local, quem vai fazer a conversão para a esquerda, está meio confuso, porque o que acontece? Quando você vai fazer a conversão para a esquerda, você também não está vendo o outro veículo que vai fazer a conversão para a esquerda e adentrar na bifurcação em T. Então, nós queremos que explique para a comissão, né, da OAB, que nós estamos aí no intento de trabalharmos juntos, buscando uma solução, né, junto com o Departamento de Trânsito.
Doutor, outro assunto que nós até conversamos já ao vivo no Jornal da Gente é o canteiro central da Vila Netinha. Sim, também foi alvo do requerimento, faz parte também esse ponto. E lá, como é sabido, há uma sinalização. As pessoas podem, então, estacionarem o veículo no canteiro central porque há placas de sinalização autorizando os veículos. E o município, o departamento de trânsito, ele pode estar fazendo, executando as obras e também colocando a devida legislação. Só que para a comissão de trânsito da OAB, o sentido de nós é sabermos qual foi feito o estudo técnico para que houve essa inversão. Porque, como é sabido, não se pode estacionar no canteiro central. Agora, há exceções? Sim, como há outros lugares. Mas a OAB, através da comissão do trânsito, nós queremos, então, o estudo técnico que foi realizado no local. Doutora, um outro ponto também de bastante questionamento é nos autos da Ana Claudina. Isso. Um ponto crítico, que inclusive faz parte do nosso requerimento, é um cruzamento da Avenida Ana Claudina com a Rua Comendador Luiz Pavanelli. Nesse local, há somente a sinalização, é uma demarcação no chão de uma rotatória, porém não tem um obstáculo físico em si. Então isso causa consequências negativas, pois os condutores que ali trafegam, eles fazem a travessia no meio da sinalização, não respeitam a demarcação em si. Então é um ponto que está sendo abordado para uma futura inserção, colocação de alguma ilha, para que esse local seja respeitado e que diminua os índices de acidentes da localidade. Doutor, o senhor também fez um estudo ali da Avenida dos Altos, do João Franceschi, ali perto do Jardim Alvorada, para melhorar tanto o tráfego ali, como também as pessoas que ali caminham. Exatamente. A ideia surgiu no primeiro dia de reunião da comissão, né? O doutor Ronaldo solicitou que todos os membros da comissão colocassem ideias, né, para estar melhorando o trânsito ou qualidade de vida da população jauense, né? Então, me surgiu uma ideia de aproveitar o canteiro da avenida, né? Confecção ali de uma ciclovia para o pessoal que caminha, corre, está utilizando a avenida para prática de esportes, tudo no meio do canteiro, tá? Em consequência, para a liberação da saída da escola ali do Porto Alvorada, está confeccionando ali estacionamentos a 45 graus, tá? Para estar liberando o trânsito e aos pais que estão buscando seus filhos ali poderem estacionar e manter a avenida com livre acesso. Isso, na verdade, é uma sugestão para a Secretaria de Trânsito aqui do município. Exatamente, uma sugestão, tá? Foi proposta pela comissão e estamos aguardando uma resposta aí da prefeitura. Parabéns a todos da comissão e as portas da TV Local estão sempre abertas para os senhores para vir aqui e falar desses projetos de requerimento. Só para quem está em casa saber, o prazo para responder um requerimento é 10 dias. Já se passou praticamente um mês e ainda não foi respondido esse requerimento pela Prefeitura Municipal, pela Secretaria de Trânsito. Nós vamos continuar acompanhando com a comissão e traremos maiores informações para você que nos acompanha. Quer participar comigo? Nosso WhatsApp 99779-2523 ou facebook.com/tvlocaljaú, seu canal direto com toda a equipe de jornalismo. Nós mostramos aqui na TV Local o nosso atleta jauense de powerlift. Nós mostramos ele aqui, ele precisa da sua ajuda para ir no começo do ano para a Austrália para esse campeonato. Só foram convocados os melhores para representar a cada país e ele vai representando o Brasil. E eu tenho certeza que você aí de casa, que você empresário vai ajudá-lo. O nome do esporte na qual pratico é chamado powerlift. Powerlift, ele se divide em três modalidades. Seria na musculação, o agachamento, o supino e o levantamento terra. A soma dos três movimentos, maiores cargas para 1 RM, dá a soma total do powerlift. Então, esse daí é os três movimentos, soma total é o resultado do powerlift. Você é um dos destaques aqui do Brasil. Sim, do Brasil e da América Latina. Do Brasil eu sou o maior powerlift, que é a junção dos três movimentos. Na América Latina eu sou o maior no levantamento terra, tendo também recorde mundial nesse levantamento terra que foi feito no final do ano passado no Campeonato Sul-Americano. Estevão, quanto de peso você levanta nas três modalidades?
O agachamento em competição, eu já fiz 375, em treino 390, o supino em competição já fiz 225 kg, em treino 230, no levantamento terra já fiz em competição 390 kg, em treino 420. O total aí em competição bateu 970 quilos. Algum órgão público aqui de Jaú, Prefeitura Municipal, Secretaria de Esportes, dá alguma ajuda para você? Porque você é um destaque no Brasil e é um jauense. Sim, sim. Eu já venho brigando já há muito tempo, já tentando conversar com eles a respeito disso. Até hoje não consegui nada ainda, tanto dinheiro para as minhas viagens, tudo isso, tudo custo sai do meu bolso. E a princípio eu estou conversando com um vereador aí, estou tentando levantar pelo menos algumas medalhas para eu estar organizando um evento aqui na nossa cidade, um evento beneficente de powerlift, um evento beneficente para poder levantar um pouquinho de dinheiro para ir para esse evento. Mas ainda também não tem nada certo, mas a princípio não tem nada ainda. Estevão, quanto você precisa para você fazer essa viagem? Porque você precisa de ajuda, quem está nos assistindo, para você ir até a Austrália e eu tenho certeza para trazer o troféu para o Brasil. Na realidade eu preciso levantar aí uns 20 mil reais para poder estar indo por esse evento, porque tem muito gasto, né? Começando desde o passaporte, visto, até as viagens, né? A viagem de avião, a alimentação lá, a locomoção até o evento, tem tudo um gasto, né? E 20 mil reais a gente precisa para esse evento. Quem quiser entrar em contato com você para te ajudar, para te patrocinar, desde os seus suplementos, né? No que qualquer ajuda é muito bem-vinda, pode entrar em contato no seu Facebook, no seu telefone, como que deve fazer? Sim, pode estar entrando em contato comigo pelo Facebook, né? É Estevão Silva. Estevão Silva, no Insta é Estevão Power Builder, que é a junção do Powerlift com Bodybuilder, ou no meu celular mesmo, é 14996360169. Todos nós, essa corrente do bem, ajudar o Estevão, porque ele vai sim representar o Brasil e vai trazer esse troféu aqui para nós. E nós conversamos com o secretário de esportes, o Pete, aqui do nosso município, sobre o caso do Estevão. Como que a Prefeitura Municipal pode ajudá-lo? Estevão, um atleta aí que aqui do município de Jaú, que alcançou aí resultados expressivos, né? Campeão sul-americano na modalidade powerlifting. Em relação à Secretaria de Esporte, o que a gente pode estar contribuindo com ele é fomentando a modalidade dele, a prática da atividade que ele pratica, né? A modalidade que ele gosta aí, estar cedendo as dependências dos equipamentos públicos que a gente tem para estar promovendo essas competições aqui dentro do município. E quanto a isso, o município tem feito aí nos últimos 2 anos, né, no ginásio do Dr. Neres, cedendo seu espaço para que ele traga essa competição. E nos últimos 2 anos foi feito e vem crescendo aí a procura pelos praticantes. Dentro das possibilidades da fomentação do esporte, isso é de responsabilidade do município. E quanto a essas viagens internacionais, viagens fora do estado, a Secretaria de Esporte ela fica aqui impossibilitada de estar realizando. Tem algumas leis municipais que impedem desses custos, né? Então, esse ano, novamente, o ginásio estará disponível para o Estevão e a Prefeitura também pode verificar as medalhas, troféu para premiação para ajudar. A gente precisa sentar, né, com o técnico dele, o Fábio, que é o que sempre tem nos procurado quando realizou os eventos anteriores, né, para ver a demanda do evento. Né. De repente, é uma demanda que a gente consegue estar contribuindo. As datas eles precisam nos procurar e passar com antecedência para a gente estar agendando, já que o ginásio também tem os ginásios disponíveis aí tem seus eventos, seus cronogramas. Né. E agora, no mês de junho e julho, o Dr. Neves vai estar recebendo acolhimento novamente dos moradores de rua. Então, a gente pede para que eles
também passem na secretaria para estar agendando o próximo evento do Powerlifting na cidade de Jaú. E também a ajuda de todos os amigos aí, de todos os empresários que possam estar ajudando o Estevam, que é uma modalidade que requer aí muito treino, para levantar aí gramas a mais aí requer muito esforço, né? Então que todo mundo aí abrace a causa do Estevam e ajude ele da maneira que puder. A secretaria está à disposição, mas no quesito fomentar a prática da modalidade. E também, particularmente, estaremos aí mobilizando nossos amigos, nossos parentes, empresários que a gente conhece para estar tentando ajudar o Estevam a realizar esse sonho que é participar desse campeonato aí mundial. Muito obrigado, Pete, sempre muito carinhoso e muito atencioso com toda a nossa equipe de jornalismo. Então você viu aí de casa, você também, Estevam, a Fernanda, a esposa, um forte abraço, falando que eles vão ceder o ginásio, como sempre cedem, e que nós também apertamos ele sobre as medalhas, os troféus. Ele falou que pela quantidade, né, de pessoas, pode sim estar fornecendo. Então, para você, e o quanto antes, Estevam, falar para já reservar a data, tá? Muito obrigada, Pete. Corpo Ideal também, depois que nós entramos em contato com o Estevam, fechou o patrocínio com ele, está delizando, está entregando suplementos para ele. Isso é muito bacana. Nós temos também que agradecer essas empresas parceiras. E vamos continuar. Já estamos com essa bandeira de ajudar o Estevam. Hoje mesmo ele veio até aqui no Esporte em Debate com o Nilson Pascoal. Uma reportagem muito bacana ao vivo nos estúdios. Se você não assistiu, assista por live no Facebook. Está lá o programa. Tenho certeza que você vai adorar e vai se encantar por essa modalidade, pela força de vontade deste jauense. Um forte abraço a Maria Rosilda, Nicole Fernanda, Rosângela Brancaleão, Cecília Capra, Roberto Alba, Fernanda Silva, Raiz Souza, Jair de Gil, Maria Helena Tirolo, Veidson Gonçalves e todos da Terra Roxa do Rotary, Daniel da Unicar. E recebemos uma mensagem do Marco Funileiro. Boa tarde, parabéns pela programação de vocês. Assisti uma vez, agora não perco mais. Muito obrigada pelo carinho da audiência, principalmente com o Jornal da Gente, que é feito com muito profissionalismo e dedicação e carinho por todos aqui jauenses. Nós somos o porta-voz. Eu vou para um breve comercial, volto já. Inove Celulares. A Inove Celulares tem tudo o que precisa se tratando de manutenção para seu tablet ou aparelhos celulares, dos mais simples aos mais modernos e sofisticados. Se seu celular está com defeito, procure a Inove Celulares. E para você que quer aquela capinha de celular, aproveite para conhecer as diversas opções que só a Inove lhe oferece. Inove Celulares, na Rua Major Prado, 443. Telefone 3416-2144. Restaurante do Tajiba. O Restaurante do Tajiba está localizado de frente ao Estádio Zezinho Magalhães, na Rua Ângelo Martins, esquina com a Avenida Caetano Perlatti. Sempre pronto para bem servi-lo. Local onde a família Tajiba oferece a você e a sua família diariamente deliciosos tipos de saladas e pratos quentes, além de sobremesa como cortesia. É um local onde você vai encontrar toda a tranquilidade para fazer uma ótima refeição. Servimos por quilo e self-service e também Marmitex, com a opção de você mesmo prepará-la. Restaurante do Tajiba, telefone 3032-0335. Evancris Confecções produz roupas sob medida, malhas em geral, com ótima qualidade e acabamento. Conta com atendimento personalizado, produção em séries de pijamas, conjuntos de moletons e é especializada em confecção de uniformes personalizados para indústria e comércio. Escolas infantis, estaduais e os SESI são clientes da Evancris, local onde o cliente encontra qualidade e preço de fábrica. Evancris Confecções fica na Rua Paulo Campana, 204. No Jardim Carolina. Telefone para contato 14-3621-1137. WhatsApp 99629-1337. A Rosa e sua equipe estão prontas para lhe atender com carinho e dedicação que você merece. Estamos ao vivo com o Jornal da Gente nessa terça-feira, dia 28 de maio. O Jornal da Gente, oferecimento
na indústria Calçados Dandara. Amanhã eu e Edson Roberto estaremos aqui ao vivo no Jornal da Gente comentando tudo o que foi assunto na última sessão da Câmara que aconteceu ontem. Então não perca e você participa conosco pelo nosso WhatsApp 99779-2523 ou facebook.com/tvlocaljaú. É seu canal direto com toda a equipe de jornalismo. O AS Tietê alerta teste de comportas em Barra Bonita e pede para a população atenção, que deve evitar as margens do rio por precaução. Comprometida com os mais rigorosos padrões de segurança, a AS Tietê alerta a população para os testes de abertura e fechamento de comportas entre os dias 3 e 7 de junho na usina de Barra Bonita. A ação tem como objetivo garantir o bom funcionamento de todos os equipamentos durante os períodos chuvosos. A abertura das comportas será feita de forma gradativa para que a vazão da água seja liberada dentro do fluxo adequado para as operações da usina, com total segurança para os moradores da região. A STT atua como uma plataforma integrada de energia adaptável às demandas de seus clientes. Suas soluções são sustentáveis. Então é um comunicado que do dia 3 ao dia 7 vai ter a abertura aí das comportas e pede por precaução para a população evitar aí as margens do rio. Esse é o comunicado que nós temos. E eu vou pedir a sua ajuda também, o seu compartilhamento, que esse momento solidário, essa corrente do bem estará na nossa página do Facebook. É uma cachorrinha desaparecida. Essa cachorrinha é a Lá. Ela fugiu do vilarejo de Roma. Se você tiver informações sobre ela, por favor, entre em contato. Ela sumiu no dia 7 do 4, por volta do meio-dia, próximo à esquina do vilarejo de Roma com comerciários, estava sem coleira e o que diferencia ela é uma marquinha da castração na barriga. Qualquer informação que você tiver, no 99782-3106, 99782-3106. Qualquer informação que você tiver, vamos fazer uma corrente do bem para localizar a Lá. Desde o dia 7 do 4, ela está desaparecida. Nós recebemos inúmeras reclamações da Praça Tancredo Neves aqui em Jaú, ali próximo do terminal rodoviário, onde algumas árvores já com idade, árvores que estavam causando aí, já estavam, a maioria delas estavam mortas e uma chuva forte elas iam cair. Isso daí faz mais de 20 dias que eles mexeram nessas árvores, né, que cortaram, teve a ajuda aí do Corpo de Bombeiros, que eles cortaram para prevenção. Infelizmente precisou ser cortada essas árvores porque elas já não estavam vivas e estavam trazendo aí riscos para os carros, os pedestres que ali frequentam. Só que até agora nada foi feito, nenhuma informação da Prefeitura Municipal, quando será retirado, até quando vai ficar com esse terrão aí. Porque a praça, para quem passava ali, não tem que cortar caminho, porque não tem como. Nós entramos em contato com a Prefeitura Municipal, até o momento não tivemos retorno, vamos continuar assim cobrando. Muito obrigada pela sua participação, que sempre nos ajuda a fazer o Jornal da Gente, dizendo aí os problemas aqui do nosso município. Vamos seguir então o Jornal da Gente? Eu vou, antes de passar aí os aniversariantes e tudo mais, e tem uma matéria muito bacana que eu quero que você acompanhe comigo. Uma pesquisa aponta que consumidores não sabem quanto pagam de impostos. O casal acabou de sair do mercado, mas nem viu o quanto pagou de tributos. Porque não aparece, né? Mesmo que te dão nota fiscal, ele não discrimina. Uma conferida na nota e a tributação está lá no final. Uma conta de quanto? Ah, sim, 2,6. Uma conta de R$16. Marta até evita conferir tributos. Dos R$142 que pagou por 4 itens de beleza, R$43,60 foram de impostos. Porque eu sei que o imposto é muito alto, né? Então eu nem olho, senão eu acabo não comprando nada. A lei que obriga o detalhamento de impostos em notas fiscais entrou em vigor em junho de 2013. Quase 6 anos depois, 70% dos consumidores não sabem o quanto pagam de impostos ao realizar uma compra
ou contratar um serviço. A maior parte que você pergunta, ele nem presta atenção nisso. Ah, nós somos um desses, que também não prestamos. O levantamento foi divulgado hoje pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas e pelo SPC Brasil. Somente 26% dos clientes buscam saber o valor dos tributos que pagam. Eu dou uma olhada nos detalhes, quantos eles estão cobrando, sim. Mas verificar cada produto, não. Embora a maioria não se atente aos tributos embutidos no preço de cada produto, 93% dos pesquisados têm certeza de que a tributação contribui para a elevação de preços. E não é só consumidor que desconhece o imposto pago. 78% dos micro e pequenos empresários também não sabem o percentual de tributos cobrados nas transações comerciais. Reduzir a carga tributária e simplificar impostos é bem visto pela maioria dos empresários e também de consumidores. Acho que isso vai mais uma vez do encontro de que no Brasil tem uma carga tributária não só elevada, como também tem muitos tributos, né? Então, uma simplificação tributária, como tem sido falado no Congresso, realmente é algo muito importante, tanto do ponto de vista do consumidor, para que, uma vez que tenha menos impostos incidindo, ele tenha um conhecimento maior e possa reivindicar mais, né? Como também do empresário. Devemos ficar de olho. Antes de eu finalizar o Jornal da Gente, nós temos aniversariante do dia. João Carlos Paes completa mais um ano de vida. João, feliz aniversário, que Deus possa iluminá-lo, abençoá-lo com muita paz, saúde e realizações. São os votos de toda a equipe da TV Local, da sua família, dos seus colegas de trabalho, do grupo de Alcerve e principalmente da sua netinha, da Cecília, dessa que passa também foto com você. Muito obrigada pelo carinho da audiência que você nos dá e toda a sua família. Feliz aniversário, que Deus te abençoe. Então, encerro aqui o Jornal da Gente. Muito obrigada a todos pelo carinho da participação. Amanhã vamos falar dos assuntos abordados na sessão da Câmara, eu junto com o Edson Roberto. Te espero, hein? Não se esqueça, às 11h30 da manhã. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.